A chuva caía como lágrimas de saudade sobre as calçadas de Lisboa, transformando o Tejo em um espelho partido de luzes tremulosentes. Inês, com o coração apertado como um fado mal resolvido, parou no meio da Rua Augusta, o guarda-chuva virado do avesso pelo vento atlântico. Porque eu volto sempre a este inferno, murmurou para si mesma, a voz rouca de noites insones e promessas quebradas. Aos 32 anos, ela era a sombra de uma mulher que outrora dançava nas festas de São João, mas agora carregava o peso de um amor traído. Mariana, sua ex, havia partido para Brasil com as economias delas, deixando apenas uma carta fria: não sou mais a tua saudade. Inês, guia turística por profissão, conhecia cada beco da cidade como as veias do próprio corpo, mas naquele instante, sentia-se perdida. Foi então que o destino, caprichoso como o bacalhau à brás, jogou Sofia em seu caminho. A brasileira de 29 anos, com mochila pesada e olhos castanhos como o café de uma pastelaria lisboeta, tropeçou na poça d'água, derrubando o mapa amassado que tentava decifrar. Desculpa, eu. Estou tão perdida, exclamou Sofia, rindo nervosamente enquanto pegava os papéis encharcados. Inês, sem pensar, estendeu a mão. Perdida? Em Lisboa? Deixa que eu te mostre o caminho. Mas cuidado, esta cidade engana mais que um mal-entendido enfado. Assim começou tudo, num tropeço que ecoaria como o primeiro acorde de uma morna. Inês levou Sofia para o Café Nicola, onde o aroma de pastéis de nata se misturava ao cheiro de livros velhos da livraria Bertrand ali perto. Sentadas à mesa de ferro forjado, sob o toldo que gotejava ritmicamente, elas conversaram como se o tempo fosse vinho do Douro, devagar, encorpado, revelando camadas. Sofia era de São Paulo, mas fugia de uma vida cinzenta, um emprego em agência de publicidade que a sufocava, um noivo que nunca entendia suas noites lendo Clarice Lispector à luz de vela. Eu vim para cá atrás de algo autêntico, sabe? Algo que me faça sentir viva, como nas histórias que minha avó contava sobre as tias portuguesas que emigraram. Inês sorriu pela primeira vez naquele dia, os olhos verdes brilhando como as folhas de um sobreiro ao sol de Évora. Autêntico? Então bem-vinda ao meu mundo. Eu sou Inês, e mostro Lisboa não como turista, mas como quem nasceu no chiado dela. Elas riram, e Inês, impulsionada por um impulso que nem o fado explicaria, ofereceu-se para ser a guia informal de Sofia pelos próximos dias. De graça? Porquê? Perguntou Sofia, arqueando a sobrancelha. Porque o destino gosta de brincar de casamenteira, e quem sou eu para negar? Os dias seguintes foram um roteiro de descobertas, entrelaçando as vidas delas como os azulejos de um painel de São Vicente. Começaram pelo castelo de São Jorge, onde o vento sussurrava segredos medievais. Inês contava lendas de rainhas apaixonadas, como a de D. Inês de Castro, cujo amor póstumo ecoava na voz de Amália Rodrigues. Sofia, fascinada, tocava as pedras quentes, sentindo o pulsar da história. É como se o passado ainda amasse aqui, disse ela, e Inês, sem querer, roçou os dedos nos dela, um toque fugaz, elétrico como o elétrico 28 que rangia na colina. À noite, no bairro Alto, mergulharam no fado. Inês levou Sofia a uma casa de fados em Alfama, onde a fadista, com saia preta e chale de renda, cantava estranha forma de vida. As lágrimas vieram sem aviso, misturando-se ao vinho tinto. Você chora como quem entende saudade, murmurou Inês, limpando o rosto de Sofia com o guardanapo. Eu entendo, sim. Mas aqui, com você, dói menos. Elas saíram cambaleando de emoção, as ruas iluminadas por lampiões que pareciam estrelas caídas. Naquele momento, o mal-entendido ainda era sutil. Sofia via Inês como uma amiga generosa, uma salvadora local. Inês, porém, sentia o coração acordar como um jardim de jasmins em Sintra após a chuva. Mas o mapa de mal-entendidos começou a se desenhar em Porto, para onde viajaram de trem, o Douro desfilando como uma fita de esmeralda pela janela. Inês havia insistido. Lisboa é o coração, mas Porto é a alma, ribeirinha, teimosa, cheia de vinho verde que sobe à cabeça. Sofia aceitou, animada com a promessa de cavos de vinho e pontes de ferro. Chegaram à estação São Bento, com seus azulejos contando batalhas e navegações, e Inês alugou um quarto em uma pousada no Ribeira, com vista para Rio. 2 camas, né? Confirmou Sofia, e Inês assentiu rápido demais, o rubor traindo que o coração já sussurrava.
os passeios foram mágicos. Subiram a Torre dos Clérigos, de onde o mundo parecia pequeno, e provaram francesinhas que queimavam a língua de prazer. Mas foi na livraria Lelo, com suas escadas vermelhas como sangue de touradas, que o primeiro conflito surgiu. Sofia, folheando um livro de Sofia de Melbreiner, comentou casualmente: "Minha noiva em São Paulo adoraria isso. Ela é louca por poesia." Noiva? A palavra caiu como uma concha vazia na praia de Matosinhos. Inês congelou, o sorriso endurecendo como o granito de Guimarães. Noiva? Você está noiva? Sofia riu, achando graça na confusão. Ah, não. Era brincadeira. Meu ex, na verdade. Mas acabou faz tempo. O alívio de Inês foi uma onda, mas o mal-entendido plantou uma semente de dúvida. E se Sofia fosse só uma turista passageira, colecionando corações como souvenirs de cortiça? A rota de paixão ganhou curvas em Coimbra, onde o outono tingia as folhas de ouro como as folhas de uma iluminura medieval. Inês e Sofia pegaram o trem para a cidade dos estudantes, com suas capas negras e serões de fado académico. "Aqui é onde se aprende a amar com a alma", disse Inês, levando Sofia a Sevilha, onde o ar cheirava a incenso e promessas antigas. Elas se perderam na biblioteca joanina, entre livros que sussurravam segredos, e Sofia, impulsiva, pegou a mão de Inês para apontar um volume raro. O toque durou, os dedos entrelaçando-se como videiras em um latifúndio alentejano. Naquela noite, no Mondego, sob a lua que refletia nas águas calmas, Sofia confessou: "Você me faz sentir em casa, Inês. Como se Portugal fosse o pedaço que faltava em mim." Inês, com o coração martelando como o sino da universidade, quase beijou-a ali, mas o fantasma de Mariana surgiu. "Não confie, Inês. Elas sempre vão embora." Em vez disso, elas dançaram um vira-lenta em uma tasca, rindo de tolos mal-entendidos. Sofia achava que pastel de nata era um doce erótico e Inês corrigiu com uma gargalhada que libertou anos de dor. O conflito escalou no Alentejano, terra de planícies infinitas e sobreiros centenários, onde o sol queima como um ciúme não dito. Alugaram um carro em Évora, dirigindo por estradas poeirentas ladeadas de olivais, parando em vilas brancas como as de Monsaraz. Inês queria mostrar a Sofia o cromlech de Almendres, círculos de pedra mais antigos que Stonehenge, onde os ancestrais sussurravam aos deuses. "Aqui, o tempo para. É como se o amor fosse eterno", disse Inês, sentando-se em uma laje aquecida. Sofia, deitada ao lado, virou-se para ela. "E o nosso tempo? O que ele diz?" O ar estava carregado de eucaliptos e tensão. Inês, finalmente, abriu o coração. "Sofia, desde Lisboa, você é mais que uma companheira de viagem. Você é o mapa que eu perdia." O beijo veio natural, como a brisa do Guadiana, suave, profundo, tasting de terra vermelha esperança. Mas o mal-entendido explodiu no dia seguinte, em uma adega de Évora. Sofia recebeu uma ligação. Era o ex pedindo perdão, prometendo mudança. "Eu? Preciso pensar", disse ela a Inês, que ouviu fragmentos e concluiu o pior: traição, como Mariana. "Você é igual a todas. Vem, usa, e volta para o Brasil com o coração de outra", gritou Inês, jogando o copo de vinho tinto contra a parede, o líquido escorrendo como sangue de tourada. A dor as separou como um terremoto no Tejo. Sofia, ferida pela acusação injusta, pegou o trem de volta a Lisboa sozinha, o coração partido como os azulejos rachados de um convento em ruínas. Inês, isolada no Alentejo, afundou-se em uma espiral de fado, visitou a Capela dos Ossos em Évora, onde crânios sorriam em silêncio, e chorou por noites, questionando o destino. "Porque o amor sempre trai", murmurava para as estrelas sobre os campos de trigo. Mas o destino, teimoso como um lavrador alentejano, não desistia. Dias depois, em Faro, no Algarve, onde o mar esmeralda lambia as falésias, Sofia decidiu ficar mais tempo, não por turismo, mas por um puxão no peito que gritava o nome de Inês. Ela caminhou pelas praias de areia fina, colhendo conchas como memórias, e em uma gruta escondida, encontrou uma carta deixada por uma pescadora local, para a brasileira de olhos tristes: "Inês espera em Sagres, onde o mundo acaba." Sofia correu, o sol queimando a pele como remorso.
O reencontro em Sagres foi o Alto Trau, sob o forte onde o infante D. Henrique sonhava navegações. O vento levava como um lamento de fado, e Inês estava lá, de pé na ponta da Europa, olhando o Atlântico infinito. Eu errei, Sofia. Meu mapa estava rabiscado de medos velhos. Você não é traição, você é o porto que eu procuro. Sofia, lágrimas misturadas ao sal do mar, correu para os braços dela. E eu? Eu fugi porque tive medo de amar de verdade, de deixar o Brasil para trás. Mas aqui, contigo, eu encontro o meu destino. Elas se abraçaram, o beijo selando promessas como um juramento em Fátima. Mas o conflito não acabou ali. A família de Inês, conservadora como as muralhas de Óbidos, descobriu o romance através de uma fofoca de vilarejo. A mãe, viúva de um pescador de Setúbal, ligou furiosa. Uma estrangeira? Isso é maldição, filha. Volta para a igreja, esquece essa rota de pecado. Inês, dividida, quase cedeu. A traição agora vinha de dentro, do sangue que amarrava a tradição. A rota de paixão testou-as no interior, em Tomar, onde o convento de Cristo guardava segredos templários. Elas se refugiaram ali, caminhando pelos claustros floridos, falando horas sobre medos e sonhos. Sofia revelou sua própria traição. Eu traí a mim mesma, ficando no noivado por medo da solidão. Mas com você, Inês, eu sou inteira. Inês, tocada, mostrou-lhe o seu mapa pessoal, um diário de desenhos de azulejos, cada um representando um amor perdido. Agora eu desenho nós duas linhas que se cruzam em Portugal, sem fim. O humanismo veio na forma de aceitação. A mãe de Inês, após uma visita surpresa a Lisboa, viu o brilho nos olhos da filha e, num gesto de saudade reconciliada, abraçou Sofia. Se te faz feliz, filha, que o Tejo leve os mal-entendidos. Não foi fácil. Houve noites de discussão, como tempestades no Cabo da Roca, mas o amor cresceu, enraizado como uma oliveira milenar. O fim veio em uma manhã de primavera em Sintra, no Palácio da Pena, com suas torres coloridas como um sonho romântico. Inês e Sofia, agora inseparáveis, subiram ao terraço, o nevoeiro abraçando-as como um chale de lã. Nosso destino comum não é um lugar, é isso, nós, lidando com mapas rasgados e rotas que levam ao coração. Elas trocaram anéis simples de cortiça, prometendo uma vida entre Portugal e Brasil, visitas a festas de Santo António e carnavais paulistanos. O sol rompeu as nuvens, iluminando o caminho à frente. Não era um final perfeito, a saudade ainda doía nas despedidas, mas era humano, real, como o fado que canta a dor e a beleza da existência. E assim, duas colegas de viagem tornaram-se uma só alma, navegando o Atlântico da vida com mãos dadas. Enquanto o nevoeiro de Sintra se dissipava, revelando os picos verdes como joias de um colar esquecido, Inês e Sofia desceram a serra de mãos dadas, o ar fresco carregado do perfume de eucaliptos e memórias frescas. A decisão de Sofia de ficar mais tempo em Portugal não era mero capricho, era um salto de fé, como os navegadores de Sagres que desafiavam o fim do mundo. Eu avisei o trabalho que preciso de uma licença sabática, confessou ela no carro alugado, serpenteando pelas curvas rumo a Mafra. Vou escrever um blog sobre esta viagem, Mapas do Coração Português, e você será minha musa. Inês riu, o som leve como o tilintar de sinos em uma ermida lentejana. Musa? Eu sou mais como vinho, envelheço bem, mas azedo se guardada demais. Elas pararam em Mafra, no imenso palácio conventual, onde os corredores ecoavam com o fantasma de monges e reis. Sofia, fascinada pela basílica com seus órgãos gigantes, sussurrou: é como nosso amor, grandioso, cheio de notas que se entrelaçam. Mas o mal-entendido residual pairava. Inês ainda recebia mensagens de Mariana, ecos digitais de um passado que se recusava a afundar no Tejo. Em Cascais, a Costa Nobre com suas vilas brancas e iates balançando no mar, o romance floresceu em piqueniques na Praia da Conceição. Inês preparou uma cesta com queijos de azeitão, enchidos de chouriço e broa de milho, enquanto Sofia lia poemas de Fernando Pessoa em voz alta, sua voz misturando-se ao rumor das ondas. Tenho em mim todos os sonhos do mundo, ele diz. E eu tenho você nele. O beijo veio ali, sob o sol de meio-dia, doce como figos maduros. Mas a traição maior se aproximava, disfarçada de amizade.
Uma velha companheira de Inês, Rita, de um cor de fada em Coimbra, apareceu inesperadamente em um festival de jazz em Cascais. Rita, com seus cabelos ruivos e riso contagiante, abraçou Inês efusivamente. Minha querida. Faz tempo que não nos vemos. E quem é esta beldade? O ciúme de Sofia foi sutil no início, um franzir de sobrolhos quando Rita contava anedotas de noites loucas com Inês anos atrás. Vocês eram inseparáveis, hein? Inês sempre foi a rainha das paixões passageiras. Sofia sorriu, mas por dentro, o mapa se turvava. E se Inês fosse só uma colecionadora de corações, como ela mesma temera ser? A noite do festival trouxe o confronto. Sob as estrelas, com o som de saxofones misturando-se ao fado improvisado, Rita puxou Inês para dançar, os corpos próximos demais para o gosto de Sofia. Ela é só uma amiga, garantiu Inês depois, mas as palavras soaram vazias como uma garrafa de Porto Seco. Sofia, magoada, retirou-se para o hotel, trancando a porta. Eu pensei que éramos reais, não mais um mal-entendido, gritou através da madeira. Inês, do lado de fora, sentiu o pânico subir como a maré alta em Nazaré. Ela arrombou a porta com o ombro, um ato impulsivo, como os heróis dessa de Queiroz, e encontrou Sofia encolhida na cama, chorando. Rita é passado, Sofia. Como Mariana foi. Mas você. Você é o futuro que eu desenho nos azulejos da minha alma. Elas se reconciliaram naquela noite, os corpos entrelaçados em um abraço que curava feridas, sem ultrapassar os limites da ternura romântica. Pela manhã, em um passeio pela boca do inferno, onde as ondas rugem como fúria atlântica, Sofia perdoou. Vamos rasgar esses mapas velhos e desenhar o nosso. A jornada as levou ao Douro Superior, onde os vinhedos em socalcos parecem escadas para o céu. Alugaram um barco rabelo, navegando o Rio Dourado entre quintas centenárias. Inês, filha de uma família de lagareiros em Pinhão, mostrou a Sofia os lagares onde o vinho é pisado a pés, uma tradição pagã que sobreviveu aos séculos. Aqui, o amor é como o vinho, fermenta na dor, envelhece na paciência. Sofia, chapinhando na água morna do rio, riu e puxou Inês para dançar no convés, os pés molhados deixando pegadas efêmeras. Mas o conflito familiar de Inês ressurgiu. Uma carta da mãe chegou, cheia de recriminações. Volta para casa, Inês. Essa estrangeira vai te deixar como as outras. Lembra da nossa tradição, casamento na igreja de Setúbal, netos correndo na praia. Inês leu em voz alta para Sofia, a voz tremendo. Ela não entende. Portugal mudou, mas o coração dela ainda canta fados antigos. Sofia, tocada, sugeriu, vamos visitá-la juntas. Mostrar que o amor não trai tradições, ele as renova. Em Régua, durante a vindima, colheram uvas juntos, as mãos roxas de mosto, suadas sob o sol implacável. O riso ecoava entre as videiras, mas à noite, em uma taberna com paredes de granito, veio a traição verdadeira. Rita, stalkeando as redes sociais, enviou a Sofia fotos antigas de Inês com ela, abraços íntimos em uma queima das fitas. Cuidado, brasileira. Inês coleciona almas como vinhos. Sofia confrontou Inês no quarto da quinta, o ar pesado de jasmim noturno. É verdade? Você me vê como mais uma garrafa na adega? Inês, devastada, chorou pela primeira vez abertamente. Não. Rita é veneno de inveja. Eu te amo, Sofia, de um jeito que assusta até a mim. O mal-entendido se dissolveu em confissões, Inês admitiu seus medos de abandono, Sofia, sua insegurança de ser estrangeira. Elas juraram lealdade ali, sob o teto de palha, como camponeses alentejanos juram à terra. O humanismo se aprofundou em Braga, terra de arcebispos e romarias. Visitaram o Bom Jesus, subindo os 577 degraus em procissão simbólica, cada passo uma expiação. No topo, com o minho verdejante aos pés, Inês ligou para a mãe. Vai-nos ver, mãe. Sofia é família agora. A mulher, relutante, concordou. O encontro em Guimarães, berço da nação, foi tenso como uma tourada em Évora. A mãe de Inês, com seu jale de lã e rosário no pescoço, mediu Sofia com olhos de falcão.
Você leva minha filha para o Brasil? Rouba o que é nosso. Sofia, com humildade brasileira, respondeu: não roubo, dona. Compartilho. Portugal me deu Inês, eu dou a ela o mundo. Aos poucos, a barreira caiu sobre uma mesa de bacalhau à moda de Braga, histórias fluíram, a mãe contou de seu próprio amor jovem, traído pela imigração. O amor dói, mas cura como o vinho do Minho. Lágrimas uniram gerações, e a traição familiar virou ponte. Com o selo de aprovação materna, como um carimbo em um passaporte de almas, Inês e Sofia voltaram ao sul, ao Algarve Dourado, onde o mar sussurra promessas eternas. Em Lagos, cidade de escravagistas e descobridores, elas exploraram as grutas de Ponta da Piedade, o barco balançando em águas cristalinas que refletiam seus rostos entrelaçados. Aqui, Henrique sonhou com índias e especiarias. Eu sonho com você, disse Inês, e Sofia respondeu com um beijo que selava o infinito. Mas o destino testava, uma tempestade repentina as pegou na falésia de Marinha, ondas gigantes rugindo como ciúmes não resolvidos. Presas em uma caverna, o pânico subiu, o mar subia, a maré alta como o medo de perda. Não me solta, Inês, gritou Sofia, agarrando-se às rochas escorregadias. Inês, com a força de uma pescadora de olhão, as guiou para uma saliência segura, cantando um fado baixinho para acalmar. Amor que me negaste, tu não o tens mais. Horas depois, resgatadas por guardas costeiros, elas emergiram encharcadas, mas vivas, o incidente forjando-as como aço toledano. Recuperando-se em uma pensão em Albufeira, com vista para praias de falésias vermelhas, o romance se aprofundou em conversas noturnas. Sofia revelou seu sonho, abrir uma galeria de arte luso-brasileira em Lisboa, misturando azulejos com grafites de São Paulo. Você seria minha curadora, a guardiã dos segredos culturais. Inês, inspirada, compartilhou sua paixão por restaurar azulejos em conventos decadentes. Juntas, poderíamos reviver o que o tempo traiu. Mas o mal-entendido final veio de fora. O ex de Sofia, obcecado, viajou a Portugal, rastreando-a via blog. Ele apareceu em Faro, no mercado de peixe, com flores murchas e promessas vazias. Volta para mim, Sofia. Isso aqui é ilusão, uma portuguesa te usando como trufã turístico. Inês, testemunhando de longe, sentiu a traição inverter. Era ela a intrusa agora? Sofia o dispensou com firmeza. Você é passado, como o samba que não dança mais. Meu futuro é ela. Mas a semente de dúvida plantada fez Inês recuar, murmurando: talvez ele tenha razão. Eu sou só guia, não o destino. A crise culminou em uma romaria em Lolé durante o carnaval algarvio, com máscaras de arlequim e desfiles de fantasias que zombavam do amor. Vestidas como mouras e cristãs de antigas batalhas, elas dançaram nas ruas enfeitadas de flores de papel, mas o riso de Inês era forçado. À meia-noite, em uma praça iluminada por fogueiras, o ex de Sofia reapareceu, bêbado, acusando publicamente. Essa lésbica te seduziu com contos de fada. Portugal é machista, ela vai-te largar. A multidão murmurou, ecos de conservadorismo rural. Sofia, furiosa, defendeu. Nosso amor é mais português que o fado, cheio de dor e beleza. Inês, porém, fugiu para as sombras, o coração sangrando como um touro ferido. Ela pegou um ônibus para o interior, para Monsaraz, vilarejo de castelo medieval onde o Alqueva reflete estrelas. Sozinha na praça, sob o céu infinito, chorou, porque o destino sempre desenha rotas de espinhos. Sofia, determinada, seguiu o rastro até Évora, onde o sol poente tingia os templos romanos de laranja. Encontrou Inês na Capela dos Ossos, rodeada de esqueletos que sorriam em silêncio eterno. Você acha que a morte ri de nós? Perguntou Inês, voz quebrada. Sofia ajoelhou-se ao lado. Não ri, ensina. Esses ossos eram amantes, famílias, traídos pelo tempo. Mas nosso amor vive na carne, no pulso. Ela mostrou o blog atualizado, posts sobre elas, fotos de mãos dadas em azulejos, depoimentos de amigos brasileiros apoiando. O mundo mudou, Inês. Minha família sabe, a prova. A tua também. Não deixe um fantasma te trair.
Inês, tocada, abraçou Ali entre os mortos que testemunhavam a vida. Você é meu renascimento, como a Páscoa em Évora. O perdão se estendeu em uma viagem a Setúbal, terra de moscatel e ostras frescas. A mãe de Inês as recebeu na casa de praia, com sardinha assada e histórias de juventude. Eu traí meu coração uma vez, casando por obrigação. Não faça o mesmo, filha. Juntas, cozinharam cataplana, o vapor subindo como orações. Sofia aprendeu a abrir ostras, as mãos trêmulas de emoção. Isso é família, não sangue, mas laços tecidos no fogo. À noite, na praia da Figueirinha, sob fogos de artifício de São João, Inês e Sofia caminharam na areia fria, conchas estalando sob os pés. Nosso mapa agora é claro, Lisboa como base, viagens como asas. O beijo foi selo final, romântico como uma serenata de Coimbra. Humanamente, o amor delas não era isento de cicatrizes, visitas ao Brasil trariam saudades, tradições colidiriam como ondas em Nazaré. Mas na essência portuguesa encontraram equilíbrio, fado para a dor, vinho para a alegria, azulejos para eternizar. Duas almas, de destinos comuns, navegaram além dos mal-entendidos, rumo a uma rota de paixão perene. O verão avançava como um vinho do Dão, maduro e intenso, levando Inês e Sofia de volta a Lisboa, agora não como estranhas, mas como amantes enraizadas na cidade das Sete Colinas. O apartamento de Inês, no bairro Alto, com suas janelas de varandas floridas de gerânios vermelhos, tornou-se ninho delas. Sofia, com seu laptop aberto na mesa de azulejos rachados, escrevia furiosamente o blog, intercalando textos com fotos, de mal-entendidos a mapas compartilhados, uma jornada lésbica em Portugal. Inês, restaurando painéis de azulejos em um ateliê próximo ao Chiado, voltava à noite com mãos sujas de cobalto e histórias de conventos onde freiras escondiam amores proibidos. Sabia que em Alcobaça, o túmulo de Pedro e Inês guardam um segredo? Os ossos deles se tocam eternamente. Sofia, acendendo velas de cera de abelha, respondia, como os nossos, tocando mesmo na distância. Mas o conflito não se esgotava, ele mutava, como o Tejo que muda de cor com o humor do céu. Uma oferta de emprego chegou para Sofia, uma agência em Porto queria sua expertise em marketing cultural, com salário que permitiria a galeria sonhada. É uma chance, Inês. Mas significa mudar para norte. Inês, com o coração apertado como um novelo de lã minhota, viu nisso uma traição sutil, o destino as separando, como o ex de Sofia previra. Você veio para cá por mim, e agora foge para o Douro? É o Brasil chamando disfarçado? A discussão eclodiu na cozinha, pratos de cerâmica de vista alegre voando como pássaros assustados. Sofia, olhos flamejantes como o sol de Évora, rebateu, não é fuga, é construção. Você me ensinou a amar Portugal, mas amor não é prisão. Inês, sozinha depois, vagou pelo Rocio, sentando-se no banco onde de Sebastião sonhava impérios perdidos. Porque o amor sempre traía estabilidade, pensou, o fado de uma rua próxima e quando sua melancolia. A reconciliação veio em uma escapada a Óbidos, vila medieval morada como um coração fortificado. Caminharam pelas ameias, o mar ao longe brilhando como safira, e Sofia propôs, aceito o emprego se formos juntas. Porto tem espaço para nós duas, eu na agência, você restaurando azulejos na Ribeira. Inês, tocando a mão dela na pedra fria, sentiu o calor da possibilidade. Juntas? Como as torres gêmeas do palácio? Elas riram, selando com um beijo ao pôr do sol, o céu pintado de rosa como as casas de Alfama. De volta a Lisboa, Inês visitou a mãe em Setúbal, levando amostras de vinho do Porto. Mãe, o amor nos leva para onde o destino aponta. Ajude-me a empacotar? A mulher, com olhos úmidos de saudade, assentiu, vai, filha. Mas leva um jail, o norte é frio como traições não resolvidas. Em Aveiro, a Veneza de Portugal, com seus meliceiros coloridos navegando canais de ria, o romance ganhou frescor salgado. Alugaram um barco, comendo ovos moles doces enquanto o sol dançava na água. Sofia, remando devagar, confessou inseguranças. Às vezes, sinto que sou intrusa, brasileira em terra de Camões.
Inês, jogando água nela como brincadeira de crianças em praias de Troia, rebateu: intrusa. Você é a cor que faltava nos meus azulejos cinzentos. Portugal te adotou como adotou os mouros e os romanos. Mas o mal-entendido cultural surgiu em uma festa de São Gonçalo, onde casais trocam pães de rala como símbolos de união. Sofia, nervosa, aceitou um de um rapaz local, achando ser cortesia. Inês, vendo de longe, sentiu ciúme como vinagre no vinho. Outro troféu? Como Rita e Mariana? A briga foi breve, mas cortante, resolvida em um abraço sob as estrelas, com Sofia explicando: era só pão, amor. Meu coração é só teu. O humanismo floresceu em visitas a comunidades. Em uma associação LGBTQ+, em Lisboa, no Cais do Sodré, elas falaram para jovens sobre rotas de amor em terras conservadoras. Mal-entendidos são pontes, não abismos, disse Sofia, e Inês acrescentou: e Portugal, com sua saudade, ensina a perdoar. Aplausos ecoaram, curando feridas coletivas. Em casa, cozinhavam juntos, Inês ensinando Sofia a fazer caldeirada de peixe, Sofia introduzindo feijoada light. Misturas que funcionam, riam elas. A traição final veio inesperada. Mariana, a ex de Inês, voltou de surpresa, batendo à porta do apartamento com malas e lágrimas. Eu errei, Inês. O Brasil me quebrou. Me perdoa? Inês, atordoada, deixou-a entrar e Sofia, chegando de uma reunião, flagrou o abraço. Então era isso o destino comum? Eu era só o intervalo? Sofia fugiu para o Tejo, sentando-se na margem, o rio levando suas dúvidas como folhas de sobreiro. Inês, correndo atrás, encontrou-a ali, o vento bagunçando os cabelos. Mariana é fantasma, Sofia. Eu a mandei embora para sempre. Você é a vida real, um mapa vivo. Elas choraram juntas, o rio testemunhando a purificação. Renovadas, mudaram para Porto, o apartamento na Ribeira com vista para as pontes iluminadas. A galeria de Sofia abriu com uma exposição, rotas de paixão, azulejos e sonhos luso-brasileiros. Inês restaurou o painel principal, desenhando suas silhuetas entrelaçadas. A mãe de Inês veio à inauguração, trazendo queijos e abraços. O amor delas, agora maduro como o Porto Tawny, navegava sereno, honrando o humanismo português, amar apesar das traições, celebrar a saudade como ponto para o amanhã. Outono tingia o Douro de tons ocre e rubi, como um quadro de auroras boreais em terras nortenhas, e Inês e Sofia se instalavam na nova vida portuense com a graça de quem reconquista um castelo perdido. O apartamento, um sótão reformado com vigas de madeira expostas e janelas que emolduravam a Torre dos Clérigos, cheirava a tinta fresca e a sonhos em construção. Sofia, mergulhada na agência, voltava à noite com ideias fervilhando. Vamos fazer uma campanha para o turismo LGBTQ+, Portugal, onde corações se encontram. Inês, em seu ateliê na Baixa, restaurava fachadas de edifícios senhoriais, as mãos calejadas traçando padrões que contavam histórias de mercadores e amantes. Como nós, dizia ela, beijando os dedos de Sofia marcados por teclas de computador. Mas o mapa de mal-entendidos, teimoso como granito local, desenhava novas curvas. Uma colega de trabalho de Sofia, Carla, uma designer lisboeta transferida, aproximou-se demais, almoços longos, risadas compartilhadas sobre o caos brasileiro versus o fado portuense. Inês, vendo fotos no Instagram, sentiu ciúme como um nevoeiro do Douro. Outra Rita? Você coleciona agora? Sofia, exausta de uma apresentação, explodiu. É trabalho, Inês. Você ainda vê traição em cada sombra? A discussão rolou pela sala como um barril de vinho solto, terminando com portas batidas e silêncios pesados. Inês fugiu para uma caminhada solitária pela foz, onde o Atlântico quebra com fúria invernal, e sentou-se na pedra, deixando as ondas levarem o remorso. Porque eu saboto o que amo, sussurrou para as gaivotas. A reconciliação veio em uma viagem a Braga, para a festa de São João, com martelos de plástico e sardinha grelhada enchendo as ruas de alegria pagã. Sofia, com um ramo de ervas alhos, encontrou Inês na catedral, ajoelhada em oração silenciosa.
Eu confio em você como confio no rio que volta ao mar. Elas dançaram na multidão, martelos batendo em ombros como batismos leves, e o beijo sob os fogos foi promessa renovada. De volta ao Porto, Inês surpreendeu Sofia com um presente. Um mapa antigo de Portugal, rabiscado com anotações delas. Aqui, o primeiro toque em Lisboa, ali, o beijo em Sagres. Nosso atlas pessoal, explicou. Sofia, emocionada, adicionou, e aqui, no Porto, o capítulo de confiança. O humanismo se manifestou em ações. Voluntariaram-se em um abrigo para mulheres LGBTQ+, em Vila Nova de Gaia, contando histórias de superação. Mal-entendidos são lições, não correntes, diziam as meninas, cujos olhos brilhavam como o vinho verde servido no jantar comunitário. A mãe de Inês, visitando com cestas de figos secos, integrou-se. Eu era cega, filhas. Agora vejo o amor como a sede Braga, eterno, apesar das tempestades. Juntas, tricotavam chales para as residentes, fios entrelaçando gerações. Mas a traição maior veio do destino caprichoso. Uma enchente no Douro, rara mas feroz, inundou o ateliê de Inês, destruindo meses de restaurações. Azulejos partidos flutuavam como memórias afogadas, e Inês, vendo o caos, desabou. É sinal, Sofia. Nosso amor atrai desgraças. Sofia, cancelando compromissos, mergulhou na lama com ela, salvando o que podia. Não é sinal, é vida. Reconstruímos, como Portugal após o terremoto de 1755. Elas trabalharam dias, mãos unidas na argamassa, e o ateliê renasceu mais forte, com um mural novo, suas silhuetas em azulejos, simbolizando resiliência. Em Guimarães, para o Festival de Folclore, celebraram a vitória. Vestidas em trajes minhotos, dançaram o rancho folclórico, rodopiando em saias coloridas. Você é minha parceira de dança eterna, sussurrou Inês. Sofia, girando, respondeu, e rota de paixão infinita. A noite terminou em uma romaria Santa Maria, velas acesas por amores duradouros. O inverno trouxe neve rara aos Gerês, onde se refugiaram em uma casa de pedra, lareira crepitando contos. Sofia leu trechos de seu livro em progresso, Memórias da Viagem, e Inês ilustrou as páginas com esboços delicados. Isso é nosso legado, disse Sofia. Inês, aquecida no colo dela, concordou, humanidade em palavras e cores. Primaveras encontrou em flor, a galeria de Sofia expandiu, com exposições que atraíam turistas de todo o mundo. Inês, agora sócia, curava mostras sobre amores proibidos na arte portuguesa. Uma crítica chamou de rota romântica humanista. Elas, de mãos dadas na vernissage, sorriam, mal-entendidos superados, destino abraçado. O ciclo das estações em Portugal é um fado vivo, renascimento após a dormência, como o amor que Inês e Sofia cultivavam com paciência de vinicultores. No verão seguinte, elas voltaram a Lisboa para a inauguração da filial da galeria, no Chiado revitalizado, onde o ar cheirava a jasmim e revoluções passadas. Sofia, nervosa em seu vestido de linho branco bordado à mano, apertava a mão de Inês. E se o mapa falhar agora? Inês, com um colar de contas de vidro de Murano, presente de viagem à Itália, mas tingido de azul tejo, beijou sua têmpora. Mapas mudam, amor. O nosso aponta para sempre. A exposição, destinos entrelaçados, de mal-entendidos a paixões eternas, misturava azulejos restaurados por Inês com fotografias de Sofia capturadas na jornada, o tropeço na Rua Augusta, o beijo em Sagres, as lágrimas em Évora. A mãe de Inês, orgulhosa em saia de chita, servia pastéis de nata aos convidados, enquanto amigos brasileiros de Sofia dançavam um samba improvisado com fado. Mas o destino, sempre o brincalhão de essa, jogou uma última curva. Uma jornalista conservadora, em uma resenha no Jornal Público, acusou a mostra de propaganda estrangeira que corrompe tradições portuguesas. Duas mulheres? Isso é traição à família católica, um mal-entendido romântico vendido como arte. As redes explodiram, uns apoiando, outros xingando com veneno de tourada. Sofia, lendo os comentários à mesa do café à brasileira, desabou. Eles nos veem como intrusas. Talvez eu deva voltar. Inês, furiosa como um incêndio de Pedrógão, pegou o laptop. Não.
Vamos responder com mais amor, uma live sobre histórias reais de casais como nós. Elas gravaram na varanda, com o Tejo ao fundo, contando sua rota, dos tropeços aos abraços, dos ciúmes às confissões. Portugal nos ensinou que saudade não é ausência, é presença na alma. A live viralizou, transformando o ódio em diálogo, e a jornalista, tocada, retratou-se publicamente. Eu errei meu mapa. Vocês são o coração pulsante da nação. O humanismo triunfou em uma viagem de volta ao Algarve, agora com amigos, um piquenique em Benagil, com grutas esculpidas pelo mar como catedrais naturais. Riram de anedotas antigas, e Sofia, grávida de planos para a adoção futura, uma criança que herde nossos mapas, sussurrou a Inês: nosso destino inclui mais rotas. Inês, tocando sua barriga imaginária, sonhou, uma filhinha com olhos verdes e cachos castanhos, dançando fado aos 5 anos. Em Coimbra, para o queima das fitas, juntaram-se a jovens que era em uma parada colorida, bandeiras arco-íris misturando-se às capas negras. Vocês são lendas, gritou uma estudante, e elas dançaram, suadas e livres. À noite, em uma casa de fado académica, cantaram dueto, Sofia com voz rouca de emoção, Inês com a melodia da alma. O ano fechou em Natal, na casa da mãe em Setúbal, com bacalhau da Consoada e manjerico de promessas. A família expandida, tias com jailes, primos com guitarras, brindou, pelas rotas que unem, não separam. Inês e Sofia, de mãos dadas sob o presépio, sentiram o calor da tradição renovada. Anos depois, com a galeria florescendo entre Porto e Lisboa e uma filha adotiva correndo pelas praias de Troia, elas olhavam o Atlântico, de colegas de viagem a mães de destino comum. O amor, dramático e romântico, humano em sua imperfeição, era o maior legado, uma rota de paixão que Portugal, em sua essência saudosa, abençoava.